Fala pessoal, para vocês acionar o Econave ou Smart Sense da sua geladeira, você tem que deixar no médio freezer e refrigerador. Isso faz com que seu produto ele tire a leitura do ambiente, leitura do que tem dentro e faça com que economize mais ainda a sua energia. E ainda tem mais, esse produto ele possui um sistema que faz com que os alimentos tenham durabilidade maior. Aí você tem que apertar no Vita Power. Você vai ver que o seu alimento ele vai ter uma durabilidade maior, mantendo a vitalidade dos seus produtos aí nessa gaveta. Você vê que essa luz pulsada, quando você fecha a porta, ela continua ainda funcionando. Veja bem aí você vai ter alimentos saudáveis por muito mais tempo, viu? Essa geladeira é perfeita, além de econômica. Valeu!